Se você está à procura de uma bicicleta intermediária com foco em performance e diversão, a Sense Rock Evo é perfeita para você. A Sense Rock Evo vem com um ótimo design de quadro, com cabeamento interno, com grupo da Shimano Deore, freios hidráulicos, 20 velocidade e com a suspensão da RockShox. Gostou da Sense Rock Evo? Entre em contato com um dos nossos vendedores no link abaixo. Curta e compartilhe com seus amigos. A Sense Rock Evo é perfeita para você!